Vocês acharam mesmo que não ia ter Jornal A Camp esse ano? Boa noite! Boa noite! Está no ar o Jornal A Camp, o jornal oficial do acampamento da família. Nós estamos aqui para trazer as principais notícias do nosso acampamento para você. Verdade, Letícia. E esse ano nós vamos ter muito trabalho. E para começar, hoje nós vamos trazer para vocês as cenas do nosso culto de abertura. Já deu para sentir um gostinho de como vão ser esses dias aqui no nosso acampamento. Então confiram as imagens. E o nosso segundo dia no acampamento da família começou bem cedo. Logo pelas primeiras horas da manhã, tivemos um devocional em cada um dos alojamentos. Terminado o momento de devocional, foi o momento de tomarmos o nosso delicioso café da manhã, no qual foi preparado com tanto amor e carinho por nossas irmãs da cozinha. E depois de nos deliciarmos com esse maravilhoso café da manhã, chegou o nosso tão esperado culto matutino. Momento esse que contamos com muito louvor, muita adoração e muita comunhão entre os irmãos. E chegou o momento da rica mensagem bíblica trazida por nossa irmã Richelle, na qual foi bem dinâmica e nos fez nos lembrar da parábola da vinha e dos trabalhadores. Se não dormir, paga 30 flexões. Foi isso que os nossos adolescentes experimentaram na manhã de hoje. Ficaram até tarde conversando e deu no que deu. Então agora fiquem atentos, viu? Nada de ficar conversando até tarde, porque senão vai ter que pagar bem umas 50 flexões, viu? E se vocês acharam que nós não teríamos cantor no nosso acampamento, vocês se enganaram. Vejam só o nosso cantor vindo diretamente do Paraguai, o irmão Felipe. De hoje, as nossas irmãs tiveram a oportunidade de botar para quebrar no treino funcional. Confiram as imagens das nossas irmãs colocando o corpo em exercício e queimando as gordurinhas localizadas. Venha, venha, vamos exercitar. Malhar, andar, nadar, dançar, pedalar, jogar, brincar e até escalar. Parada que não pode ficar. Parada que não pode ficar. Uma situação inusitada no acampamento da família. Um incidente tem causado muita discussão e, claro, reclamações entre os acampantes. Uma coisa que é comum nas nossas casas, mas que nos acampamentos também pode acontecer demais: o ronco excessivo. Acampamento da Família 2025. Nós sabemos que aqui é um lugar para aprendizados, também é um lugar para brincadeiras e também descanso, mas parece que o nosso descanso tem sido comprometido por conta de alguns roncadores. O Jornal A Camp tem recebido certas denúncias acerca de um rapaz que tem sofrido muito com os roncadores do alojamento masculino. Por conta disso, nós viemos averiguar a situação. Mauro, um dos acampistas, tem enfrentado noites difíceis devido ao ronco de um dos irmãos que divide o alojamento com ele. A falta de sono também está associada a diversos efeitos negativos, como este que se vê agora. Estamos aqui com Mauro Martins Portela, que veio trazer sua reclamação para o Jornal A Camp. Mauro, conte-nos o que tem acontecido. Eu estou completamente indignado. Como é que eu posso vir para pagar o acampamento para me alimentar, dormir, só que eu não consigo dormir? Esse é o mínimo, esse é o mínimo. A comissão é 100% responsável por isso. Como é que eu posso pagar minha inscrição para ter um cara que vai estar roncando no dormitório? Isso não é possível, isso não pode, isso não pode. E o descontentamento é tão grande que Mauro se irritou até com o nosso cinegrafista.
Meus irmãos, nós pedimos 1000 desculpas pela situação deselegante que aconteceu agora na nossa filmagem do Jornal Acamp. O senhor Mauro Martins Portela se descontrolou, perdeu um pouco a cabeça por conta da situação. A revolta é tão grande que ele fez isso com o nosso cameraman. Realmente a situação de Mauro Martins Portela é muito difícil. É por isso que nós já temos uma lista de procurados aqui no acampamento acerca do caso do roncador. Verifique a imagem agora e depois é com vocês, Letícia e Marcelo. Meu Deus, deve ser coisa mais elegante. Demais, Marcelo. Que situação complicada, né? Pois é. E vamos a mais notícias. Peraí, Letícia. Então, o que tá acontecendo? Estão perdendo o sinal, meu Deus, o que tá acontecendo? Os adolescentes estão invadindo agora o Jornal Acamp. Os adolescentes? Boa noite. Estamos aqui invadindo o Jornal Acamp. Sabia que hoje é um dia muito especial, GG? Sério? Mas que dia é hoje? Me parece um dia tão simples. Não, pelo contrário. Hoje é o dia da esposa do pastor, a Nilma. É verdade, Isaac. Por isso que nós temos que comemorar de ter a irmã Neuma com a gente. Porque ela é tipo uma super-heroína, sabe? Aliás, o que seria do pastor sem ela? Exatamente, doutora G. Ela é uma super-heroína. E nós, juntamente com a igreja hoje, iremos descobrir o que come, o que vive e o que faz a Nilma, a esposa do pastor. Hoje, no Acamp Repórter. Galera, ao vivo, aqui como vocês podem ver, a irmã Neuma está ali à frente, conduzindo o nosso louvor. Olha, eu queria que o cara mostrasse como a irmã Neuma está se comportando agora. Olha o jeito que ela tá. A mulher sabe cantar, a mulher sabe liderar, ela sabe ir à frente do louvor. É bom em tudo, A irmã Neuma é perfeita. Pessoal, atenção, estamos aqui à procura agora da irmã Neuma. Vem encostando, vem chegando. O nosso recurso. Então estamos aqui perto de um momento em grupo aqui. E a irmã Neuma apareceu. Ela tá ali, a irmã Neuma tá ali. E junto com o pastor Alessio, com quem ainda? Com quem? Mostra lá, câmera. Por pouco, foi por muito pouco ela me viu. Opa, a irmã Neuma ganhou ao vivo. A irmã Neuma acabou de ganhar um presente da nossa secretária. Um box. Que isso? É ao vivo. Então estamos aqui de pertinho. E ela tá ali testando, olha. Pode ver que ela está ali fazendo agora o teste. Mas pelo visto ela gostou muito. Galera, estamos vendo aqui um pouco mais de perto. Nossa equipe com toda a segurança possível para a irmã Neuma não desconfiar. Entendeu? Pessoal, estamos aqui no refeitório onde a irmã Neuma almoça. Seja mais discreto, tá bom, câmera? Gente, como podemos ver, a irmã Neuma também come arroz. Gente, já que ela é nutricionista, vamos analisar o prato dela? Vem, câmera. Será que os irmãos da igreja conhecem a irmã Neuma? Fique agora com o quadro Quem é a irmã Neuma? Fala galera, estou aqui hoje com a irmã Neuma. Irei fazer 5 perguntinhas para ela, para responder sinceramente. Irmã Neuma, qual seria seu superpoder se pudesse escolher um? Eu queria ter a visão além do alcance para ficar vendo o que o pessoal do grupo de louvor anda fazendo, se eles estudam as músicas que eu envio para eles. Eita, se você fosse um personagem de série ou filme, qual seria? Hermione, de Harry Potter. Ai, quem é seu cantor preferido e por quê? Gosto de Guilherme Kerr.
porque as canções dele são biblicamente corretas, ele escreve bem e compõe bem. E se você gosta, cante um pedacinho pra gente. De todas as tribos, povos e raças, muitos virão te louvar. Eita, obrigado. Qual foi seu sonho pessoal mais inusitado que a senhora já teve? Lutar karatê. Ai, combina com a senhora, combina. Eu gosto de Cobra Kai. Quem é seu adolescente preferido depois da tua? Eu, né? Adivinhou! Falei, gente. Nossas perguntas hoje para a irmã Neuma. Obrigado. Nada, amor. Até a próxima. Até. Obrigada pela atenção depois de termos invadido o Jornal A Camp. E queremos agradecer especialmente a irmã Neuma, que foi lá de Manaus até aqui o Piauí, calor, meu Deus do céu, só Jesus na causa. Viemos agradecer especialmente e até a próxima Jornal A Camp. Opa, voltamos aqui, voltamos agora, né? Tudo certo, Pedro? Tudo certo? Pronto, voltamos lá. Bom, gente, infelizmente nós vamos ter que encerrar o nosso jornal por hoje devido a essa intercorrência, né? Tinha que ser esses adolescentes, né? Isso deve ser coisa daqueles líderes novos deles. Mas amanhã tem mais e nós estaremos aqui trazendo as melhores notícias para vocês. Verdade, pessoal. Até amanhã. Tchau. Tchau.